emotional, or a lot of taking me. I just to know that until I am a lag daddy, I am always ready to play your game without you wallet. Daddy, that's all. E aí, pessoal, tudo bem? Bom, cortei o cabelito. E aí, bom, vamos lá. Hoje eu vim falar aqui com vocês um pouco sobre um sistema de Campinas que é uma merda. Toda vez que eu preciso usar, eu passo por sufoco. Já fiz um vídeo aqui mostrando como que usa, como que faz, não sei o que. Mas assim, a porra não funciona. É basicamente isso. Que é o que? O aplicativo da Transurc. Esse aplicativo aqui... Da Transurc, gente, não funciona. Não funciona. Olha, eu tenho 20 reais. 20 reais. E não funciona. Eu tenho 20 e 40. O aplicativo, toda vez, porque assim... Eu moro no Taquaral. E aí, eu trabalho no Shopping Galeria. E aí, ultimamente, eu tô usando só Uber. Só Uber. Eu pago por dia os 25 reais de Uber. 30 reais de Uber. Os 30 reais de Uber gasto por dia. É muito dinheiro, né? Eu consigo pagar, sim, consigo pagar, porque eu tenho 2 empregos. Mais de 2 empregos, né? Eu trabalho com a internet, podcast, não sei o que, blá, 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 blá. E aí, eu trabalho no bar e trabalho na loja. E aí, cara, não funciona. Ó, eu tenho R$20,40 com as camas finalizadas. R$20,40. Toda vez que eu vou aproximar, ele aparece assim, código inválido lá na maquininha. E aí, eu fico com uma cara, tipo assim. Aí o motorista fala, moça, dando inválido. Como assim, tá dando inválido? É, menino, tô aqui, ó, toda hora. Aí espero carregar, gerar outro QR Code, passar, fica vermelho. QR Code inválido. Eu falo, mas que cacete. E aí? Eu não consigo mais usar o aplicativo. Não usei mais depois que eu coloquei esses 20 e 40. Que eu ficava colocando toda hora, acrescentando 1, 2, 3, 5, 6 reais, assim, pra ver se o, sei lá, algum bug, sei lá. Não funciona. Então, assim, eu tô até hoje com esse dinheiro parado, não funciona. Se eu vou pegar o aplicativo, não funciona. Teve um dia que eu precisava, que deu uma chuva do cão. O aplicativo ficou fora de área. Não funcionava. Por que que o transporte da Transurc que não habilita logo a merda de crédito ou débito? Ou débito, aproxima o cartão, brum, já desconta e a pessoa já passa. Se fosse assim, seria muito mais fácil. Acho que já tá na hora deles implementarem. Mas assim, pra você que nunca usou, vai que funcione com você. Que a minha mãe nunca deu erro, mas comigo toda vez dá erro. Transurc Smart. No Transurc Smart, é uma carteira digital. Então, aqui, ó, você consegue carregar os valores que você quiser. Acho que é até 30 reais. E é isso, gente. Aí aqui tem os dados, ó, o histórico, tudo. Aí, nesse aplicativo, você cadastra o seu cartão de crédito, você recarrega. É pra cair na hora. Às vezes, quando você recarrega, o valor não cai direto na hora. Não cai na hora. Ou fica lá processando. Às vezes, você precisa passar na hora. Já aconteceu isso 300 vezes. Coloca o valor. Eu quero colocar 5 reais de crédito aqui. Aí não cai. Ele fica lá, tá? E tá esperando debitar. E é problema do aplicativo. É uma bosta esse aplicativo. Transurc, coloca logo débito no negócio, assim, pra funcionar. Porque não tá dando, não. Você entendeu? A vida do brasileiro é um absurdo. O brasileiro vai andar de Uber. Eu moro trabalhando na galeria, moro aqui no Taquaral, perto da Lagoa. Coisa que é pra dar 9 reais, 10 reais. Tem noite que dá 20 reais, 25 reais. É um absurdo. É um lixo. Aí o que eu tô pensando? Vou levar a bicicleta, porque eu moro tão perto do trabalho. É ridículo. E é isso, tá? Então assim, galera da Transurc, por favor, atualiza essa porra. E é isso. Comenta aqui se você já teve problema com essa porra desse aplicativo. E é isso. Deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. E até o próximo vídeo. For a lot of taking me, I just to know that until I am a lag daddy, I am always ready to play your game without you wallet. Daddy, that's all. Daddy, my fault. Yeah. Daddy, my fault. No. Yeah.
that, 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 that